Alô, pessoal do nosso canal, tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje, pessoal, o nosso canal vai estar dando para vocês algumas dicas sobre touchpad, que nada mais é que é um sensor do mouse do notebook. Às vezes você está passando por algum problema de configuração ou de um reset do touchpad, né? E às vezes você não está conseguindo usar. Para você aí que está com o seu touchpad quebrado, escangalhado, danificado, esse procedimento que nós vamos passar já já não resolve o problema, tá? Não faz milagre no nosso canal também. Só se for problema de reset ou configuração no touchpad, tá? Já já nós vamos trazer para vocês essa matéria. Pessoal, o que quer dizer o touchpad? É um dispositivo de entrada que utiliza basicamente o sensor tátil. Que quer dizer um sensor tátil? Eu tô com o meu mouse em cima dele. O sensor tátil, pessoal, quer dizer que ele reage ao ser tocado. O que quer dizer isso? Quando é tocado, pessoal, ele transforma o toque em comandos do nosso notebook. Esse componente, que se chama touchpad, ele foi lançado muitos e muitos anos atrás, pessoal. Pessoal, antes de começar a passar as dicas para vocês, peço a vocês que se inscrevam no nosso canal. Ao lado de inscrito, pessoal, tem o sino. Esse desenho de um sino é muito importante, porque se você clicar nele e colocar em todas configuração, o que acontece? Toda vez que nós postarmos o vídeo no YouTube, o YouTube vai mandar para vocês imediatamente e assim você fica seguindo a nossa dica. E se gostou também, dá um toquezinho lá em gostei. O que acontece? Você vai estar informando o YouTube que está gostando do nosso vídeo e o YouTube vai dar aquela moral para gente. Ok, pessoal? Desde já agradeço vocês. Vamos para a configuração então. Ao lado de iniciar, vamos clicar aqui no menu. Vamos clicar em configuração. Em configuração, vamos vir aqui em dispositivos. Em dispositivo, ó, nós vamos ver aqui, ó, no quarto menu aqui, ó, touchpad. Vamos clicar nele. Nós que trabalhamos com isso, que nós temos mais detalhes, entendeu? Fica uma apresentação em muitos detalhes, que isso passa despercebido para o usuário. Vamos lá para algumas dicas então, ó. A configuração padrão, pessoal, desse touchpad, ele está aqui, ó, no meu notebook. Vamos dar uma passada para vocês de cima para baixo, tá? Se você quiser desinstalar ele, basta somente você clicar aqui, ó. Você vai estar desinstalando para o lado esquerdo. Ele está ativo. Aqui vem a velocidade do cursor do teu mouse, né? Aqui você pode chamar ele para cima, como pode chamar para baixo. Aqui você mexe, tá? Como se fosse um volume. Tá vendo? 5, 6, ó, vai aumentando. Esse aqui é o padrão que eu deixo, 5. Descendo mais um toque, mais um pouco. Aqui em toque, ó, você pode ter, ó, a sensibilidade dele, ó. Ele pode estar maior, pode estar alta, pode estar média, pode estar menor. Eu sempre deixo nessa aqui na média, tá? E essas funções aqui, elas têm que estar habilitadas, tá? Todas elas, não vou ler que vai ficar muito tempo ficar lendo essas informações aqui. Ó, rolar e aplicar zoom, tá marcado, tá, ó. Direção de rolagem, ó. Ela traz duas, uma para baixo e uma para cima. Sempre que vocês deixam aqui movimento para cima, tá? Ó, pinçar para aplicar zoom, deixar selecionado, ó. Gesto com três dedos, ó. Alternar aplicativo e mostrar área de trabalho, tá, ó. Essa função aqui deixa selecionada. O toque, iniciar com o que vai ter que iniciar, né? Eu deixo nessa configuração. Gesto com quatro dedos, ó. Alterar área de trabalho e mostrar área de trabalho, ó. Eu deixo selecionado aqui. E a central de ações. Redefinir o touchpad. Você quer resetar ele, pessoal? Ó, tá dizendo aqui, redefinir as configurações do touchpad eu gestos para os padrões. Você clica nessa opção aqui de toques, você coloca nada. Ó, agora ela me dá a opção aqui, ó. Você clica aqui que ele vai redefinir, vai resetar o seu touchpad. Entendeu, pessoal? Isso aqui você está resetando. Por acaso, se você tiver algum drive adicional do touchpad, pessoal, touchpad, vocês vão clicar aqui em configurações adicionais, tá? Que aqui também tem outras configurações também de ponteiro, tá, ó. Aqui também. Tá vendo? Você pode aumentar ela. Pode aplicar. E ok. Vamos voltar para aqui de novo. Aqui
aqui que você faz toda a configuração. Essa aqui é a minha configuração padrão, tá? Se por acaso você, com essa configuração aqui, o teu touchpad, ele não voltar a funcionar, você vem aqui, pessoal, tira essas centrais de ações aqui, você coloca aqui em nada, tá? E depois você clica em redefinir, que ele vai resetar o seu touchpad. Por acaso ele não voltar, é porque ele está com algum problema, pessoal. Aí você tem que levar uma assistência técnica para ver o que está acontecendo nele, para de repente vai ter que ter, até que ter, tem que substituir esse rádio acoplado aí no seu notebook. Ok, então aí você aprendeu hoje como resetar e como, como ter as configurações padrões aí do seu touchpad. Ok, pessoal, simples e fácil assim. Se gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal. Pergunta e dúvida na parte do comentário. Amanhã a gente volta com outras dicas e tecnologia. Um forte abraço a todos. Fui, tchau, pessoal.